Thiago. E aí, família, tudo bem? Chega aí, Thiago. Pode vir todo mundo. E aí, preparadão? Aham. Fiquei sabendo que você ganhou de presente de aniversário. É. Parabéns pelo aniversário hoje. Valeu. Fala aí, entendeu o treinamento direitinho? Entendi. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Bom primeiro salto e aproveita, hein? Aqui Thiago da São Paulo Paraquedismo.